Pega uma biga, porque o sensor. Tá vendo? Ó, é, rapaz. Eu falo com o rapaz aqui que tem um mundo no circuito. Vai ter que diminuir o time aqui, rapaz. Pior desligar, né? É, o sensor ficou um minuto estabilizando. Ah, tá. Você tem que tampar ele. Justo. Isso, um estabilizando. Pô, já ligou até com o sensor, hein, cara? Nem saber desligar a linha. Eu desci um fio, né? Quer se comprar esse sensor, eu te indico o camarada. Tem água, é? Então o que? Na distribuidora vai parar com quanto? 10 quilos? 15 quilos? É, pra ver se vem na frente. Cara. Na pandemia, né? É. Não, tá aqui com a galerinha aí. Eu tirei com a luz acesa e apagada. Hã? Como é que é? Não, tá filmando, cara. Aê, ó. Tá bom? Tira do repetente. Oh. Repetente ali? Veja, tem foto do ano passado. Então, atenção aqui, ela vai desligar quando atingir? 8 volts. Esse aqui? Tem que soltar ali, né? Senão começa de novo. Ah, parece ele tremendo. É. Tá bom, martelinho. Tá faltando aquele tiro. Eu não tô bom. Tem cerveja, 5 da manhã, eu vou te. E aí, rapaz, tá funcionando aí? Tá sim, tá funcionando. Bota lá, vou pegar uma bomba ali. Aí quando carregar, tem que ter dá pra fazer treino, né? Ah, dá. Cuidado pro Douglas não colocar na tomada aí, cara. Douglas coloca na tomada ali, ó. Aprovado pelo segundo ano consecutivo. Já tirando tudo, já direto, pô. Tirar esse pé de solda aqui antes que ele consiga derrubar. Pode crer! Ele segurou ele é a chave que ele tava apertando ali. Quem descarregou o capacitor ali? Não! Só ali. Não, porque dá um choque, vou ficar esperto. Nada. Cagãozinho. Isso que é lâmpada? É lâmpada. Aí explica esse circuito aí pra nós aí, Douglas. Tá acontecendo aí, cara? Aqui nós vamos ligar um circuito de lâmpada para o cara aproximar a gente primeiro ligado. Não somos repetentes. Já é o caso do nosso colega. Que esse é nosso primeiro ano, nós estamos aprendendo aí. Se nós ligar no lugar da lâmpada, um. Pois tu bota ali, professor, o pulo dele, né? Ah, tá. Aham. Uhum. Pra sala ver. Meu culto? Show de bola. Eu filmo isso, a explosão aqui agora. Agora vai estar, tá gravando. Se explodir. Não, explode. Não estourou? Não testaram se está em curto nada? Testei. É? Pode abrir o sensor então.